Don't be a stranger in the night. Take a chance for some romance. Don't cover your eyes. Willow trees know you better than anyone else. It's time you let your guard down for someone like me. I'd say I'm settled and pretty calm. I don't storm in the storm. If not me, then someone like me that knows what to do and how to take care of you. But most of all, that deserves you. Red sheets I'd ever seen. You stand beside me in every dream. Angel goddess, you cover them all. Say, what can I do to get you to fall for someone like me? Deserves you. Go with someone like me. Eu queria compartilhar com vocês as plantinhas que eu ganhei de uma ouvinte minha. O chão tá bem sujo porque eu vou lavar aqui agora. E aí eu vou aproveitar e vou replantar aqui nesse vaso que eu comprei, ó. Então, uma ouvinte, ela tem um monte de planta na casa dela. E aí ela sabe que eu gosto, então ela plantou algumas pra mim num vasinho. Olha que linda essa. Essa aqui, ó, ela é planta de abacaxi. Vocês já viram planta de abacaxi, gente? Nunca vi, né? E é lindo, realmente parece um abacaxi, assim. E ela fica enorme, ela falou. Achei o máximo. Aí tem essa aqui também, que ela fica bem grandona. Tem essa aqui, que é linda, ó. Parece uma suculenta. Essa também é igual suculenta. Na verdade, deve até ser suculenta, mas é daquelas maiores. Essa aqui, ela dá flores. Ela tava com uma flor branca linda. E ela me deu uma outra que já tá plantada lá na frente. Então, como elas são muito apertadinhas aqui, eu resolvi colocar aqui, ó, nesse vaso que eu comprei. Comprei também areia. E aí eu vou replantar aqui pra ver como vai ficar. Mas provavelmente mais pra frente, na parte do fundo ali, eu quero colocar na parede aqueles negócios de colocar planta, sabe? Eu acho que vai ficar bem legal ali perto da piscina. Mas enquanto isso eu vou deixar aqui provisório. Só vou tirar daqui pra tá muito apertadinho pra elas. Acho que eu vou replantar essa aqui, que eu tô sentindo muito apertado nela. Essa aqui. E acho que talvez essa pode ser que eu replante. Não sei se essa aqui... vou ver o que eu vou fazer aqui. Mas é isso, queria mostrar pra vocês, compartilhar. Que eu achei a coisa mais lindinha, o carinho dela comigo. É uma grande ouvinte, a Ana, e eu achei muito legal. Bom, tô lavando roupa aqui também agora, ó. É algumas toalhas que eu tô lavando. Você vai ajudar a mamãe? I've been feeling so
so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no. Olha só, gente, como a minha planta ficou super bonita nesse vaso, ó. Aí, conforme ela for crescendo, eu compro o vaso maior. Mas eu já gostei desse aqui, achei que ficou bem legal. Vou colocar no cantinho na sala. E esse outro laranjinho eu vou deixar guardado, porque eu vou plantar uma outra flor nela, pra ficar bem linda. É, ontem eu comprei esses materiais aqui, ó. Eu fui no centro e eu achei num preço super legal, resolvi comprar. Pra me ajudar, porque agora eu tô gostando muito desse lance de jardinagem. Como eu não tenho nada, então eu vou começar aos pouquinhos a comprar as coisas. Aí veio essa pá, né? Essa pazinha. E veio também o rastelinho. Olha que legal. Achei muito fofo. A primeira vez que eu plantei, eu usei uma colher porque eu não tinha nada. E agora que eu tô curtindo, eu quero ter mais utensílios. Eu quero fazer bastante coisinhas de planta que eu gosto muito, né? Aí eu comprei areia também pra completar o vaso. Eu já tinha um pouco. E comprei essa daqui também. Comprei umas pedrinhas, que foi essas branquinhas, tem que comprar mais, pra ficar mais bonitinha. E comprei essa luva, não sei, gente, se pode plantar com luva, mas é que a última vez eu plantei sem, e a minha mão encheu todinha de terra, deu o que fazer pra tirar, e eu tô com a unha feita, então eu fiquei com dó, assim, da minha unha, né, que deu um trabalhão pra fazer. Mas eu acho que pode, né, com luvas assim. Quem entende melhor me conta, tá? Que eu não sei. Stars, I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, nothing can break me. Gente, acabei de passar agora no mercado e comprei algumas coisinhas. É, eu vou preparar um ravioli, massa, pra acompanhar com vinho, que fica gostoso, né? Então, comprei esse ravioli aqui, ó, de carne. Aí, junto com o ravioli, eu vou fazer essas almôndegas. Olha que lindas que elas estão, bem temperadinhas, prontinhas já. Foi R$ 9,14. Esse aqui foi R$ 6 e pouquinho. Aí, eu comprei também carne moída. Deixa eu ver qual que é essa. Lagarto, bovina lagarto. Comprei essa aqui. Comprei linguiça, que eu amo linguiça, não pode faltar em casa, então comprei linguiça. Comprei uma massa de pastel. Comprei também esse aqui, que é um lombinho suíno temperado já. Ó, como ele tá bonito. Comprei ele também por R$ 7,83. Comprei um desodorantinho. Azeitona sem caroço, pra eu colocar agora no meu ravioli. Comprei um pacotinho de pipoca, porque o meu acabou ontem. E eu não fico sem pipoca em casa, porque eu amo. Comprei essa aqui também, ó, de micro-ondas. Parece muito boa, porque eu amo essa com toque de chefe. Parece não, né? Ela é muito boa. Provei, é maravilhosa. Essa pimentinha também não pode faltar, que é pimentinha de cheiro. Eu falo de cheiro. Gente, ela é muito boa pra colocar no arroz. Nossa, o pessoal vem em casa no churrasco e eu fiz com arroz. Todo mundo ficou, Pri, de onde que é, porque é muito bom. Parece arroz comprado, fica muito saboroso, então não pode faltar em casa. E ela é baratinha, ó, R$ 1,74. Aí comprei alguns suquinhos também, de uva verde, comprei esse aqui de morango, comprei esse aqui, parece Yakult. Gente, anota aí, baunilha com limão. Comprem, da Mid, parece Yakult, é muito bom. Comprei esse aqui também, que é de laranja e limão, tá? Eu tenho alguns ali, então só comprei mais alguns pra repor. Esse aqui também, que é maravilhoso, tava com vontade, que é sardinha sabor limão, é muito gostosa, fazia tempo que eu não comia. E eu tenho sardinha em casa, mas esse é com sabor limão e é muito bom, da Gomes da Costa, eu amo, então eu comprei. Peguei uma latinha de milho pra deixar ali, de reserva, e esse aqui que eu vou colocar agora também, que é ervilha e milho, tá? Os dois juntos. Então, comprei essas coisinhas e só isso aqui, gente. Deu 70 e ela vai cacetada. 76, acho que foi o valor. Pouca coisa pra tudo isso, né? Mas fazer o quê? Faz parte. No mercado é assim. Você compra nada e deixa tudo.
changed my words like in a letter. I did some things, but I wasn't clear. No, I did it wrong and you did it right. Yeah, that's what you said when you started the fight. We came to an end, I put up this fence. But do you really mean that this is the end? 1, 2, 3 years of silence. That our love is elastic. I'll make this right if you give me a chance.